Pica-pau na floresta. Versão brasileira, Herbert Richards. Uau! O primeiro dia da primavera! Não há nada de que eu goste mais do que acampar com os meus amigos! Acampamento Terras Tranquilas sob nova administração. O que aconteceu aqui? Oi, pessoal! Pica-pau, alguém já tomou o nosso lugar preferido. Pegou mesmo. Onde iremos acampar, Pica-pau? Eu até enchi o meu novo colchão de ar. Acampamento Terras Esmorgasbord. Grátis. E é grátis mesmo. Esse é o nosso dia de sorte, pessoal. O último a entrar, acende a lareira. Quer saber? Isso aqui é relaxante. Oh! Bem-vindo! Meu nome é Leôncio. Terras Esmorgasbord é o melhor acampamento. E eu estou muito feliz que vocês tenham vindo se divertir comigo. Eu vou até cantar. Eu quero me divertir. Se quer saber, isso aqui tá mais pra um parque de diversões do que pra um acampamento. Vamos dar o fora. Ai! Vocês não podem ir agora, porque vamos começar as Olimpíadas Suecas. As Olimpíadas Suecas? É um desafio. Pica-pau. Esquece que tá falando, vamos embora! Olimpíadas Suecas, vamos ir embora. Um prêmio. Se você ganhar, eu faço a sua comida, limpo a sua barraca e sacudo o seu colchão todos os dias no ar fresco da montanha que vem da Suécia. Acampamento de graça com faxineiro e tudo, é? Mas isso é um luxo! O que é esse? Ai! Com essa salsicha flamejante, declara as Olimpíadas Suecas oficialmente abertas. Que comecem os jogos. O primeiro evento será a competição de levantamento com bigode. Quem conseguir levantar esse peso mais alto usando somente a força do bigode é o vencedor. Ei, eu não tenho bigode. Que raio de Olimpíadas são essas? São as minhas Olimpíadas. O Comitê das Olimpíadas Suecas tem o orgulho de oferecer este bigode falso de graça. Eu acho que eu e meus amigos teremos que transformar essa nas nossas Olimpíadas. Sua vez, Pica-pau. Isso aqui não é discoteca. Vamos, levante o peso, Pica-pau. Não pode ser. Você ganhou, Pica-pau! Ainda não, Pica-pau. A próxima prova é saltar e comer almôndegas suecas. Nós mergulharemos naquela escada para dentro das almôndegas ao molho. Quem conseguir comer todas ganhará. Comida de graça na banheira? Tá pra mim, Leôncio! Vence essa! Agora veja o meu mergulho nas almôndegas. Ei, essa banheira só está pela metade! E essas almôndegas não estão no tamanho certo, Demolidor! Porque são almôndegas do tipo que eu gosto, Pica-pau. Isso não é justo, Vem comigo, Billy!
jeito nenhum, Pica-Pau. Temos a prova final. Puxão de aranca. Quem conseguir pegar a bandeira do outro lado do lago ganha. Nós seremos puxados por Johan e Gustav, os irmãos Arancas. Vamos puxar você, Leôncio. Já! Kiri, eu vou por cima e você vai por baixo. Arranha, Pica-Pau! Isso aí! Uhul! Vamos lá, meus amigos peixinhos! Eu vou te pegar, Pica-Pau maluco! Agora eu ganhei, né, Leôncio? Não, você precisa ganhar mais uma prova, Pica-Pau. Pensando melhor, eu desisto. Você ganhou! Pica-Pau, você venceu! Ai, maravilha! Esse é o tipo de acampamento que eu gosto. Yonk, donk. Guerras solares de arrepiar. E agora, outro emocionante episódio de Enquanto o Pão Cresce. O governo enviou painéis solares, Sargento Hogwarts. Eles irão fornecer energia para toda a base. Entendido? Sim, senhor! Entendido, senhor! Está em marcha acelerada. Depois dê um painel para cada civil dos arredores. Rapidamente! Oficiais, não vejo nenhum civil na área. Então, acho que esses painéis que sobraram são meus. Perfeito para aquecer a minha nova banheira e a sauna. Ei, pequenino! O Major não falou nada sobre dar para pinguins os painéis solares. Encaixe o lado A nos buracos do lado B. Fácil como contar até 3. Agora fixe o lado B ao lado C. Ei, você, pequenino! Remoção não autorizada de equipamento militar é contra o regulamento da Unidade Militar do Ártico. Criaturinha esperta. Tentando me passar a perna, hein? Então toma isso, e isso, e mais isso. Não tão rápido, amiguinho. Pinguim surrupiando o painel solar. Descarga deste soldado! Está na hora de ligar a energia. Engraçado. O motor está funcionando, mas eu ainda não apertei o botão. Esse pássaro de Smokey não vai levar o meu painel solar. Esse destacamento acabou. Um toque de classe. E eu conheço classe quando vejo. Missão cumprida, hora da festa. Eu vou entrar e vou nadar. É uma nadadeira. Ei, isso me parece familiar. Deve ser a cópia daquelas obras de arte famosas de museus. A Vênus de Milo, com certeza.
Tudo o que um soldado do exército precisa é ter bons momentos na banheira. Quem está brincando com meu pago? Podia jurar que aquela estátua estava ali antes. Ei, você! Volte aqui! Passamos para a modalidade de lançamento. Sim. Isso me traz lembranças da época em que eu era campeão do exército de salto ornamental. Só que era uma água mais macia. Isso requer um ataque frontal! Atacar! Agora eu te peguei, soldado, sem plano de retirada! Pensou estar no grau 0, não é? Eu também fui campeão de boliche do exército. O inimigo é este bordo! Ataque furtivo, todos apostos, cada homem por si! Submarino às 6 horas! Vou abrir essa lata de sardinha e acabar com o pinguim irritante! Me tire daqui, seu terrorista rigor! Vitória da Força Aérea! Renda-se agora ou sofra as consequências de fingir ser comandante de submarino da Marinha! Você pode achar que está ganhando a batalha, soldado, mas eu vou ganhar esta guerra! O golpe de misericórdia. Minha sauna. Quem é? O inimigo cresceu ou eu encolhi? Ai, mais notícias do front. O que está acontecendo aqui, soldado? Eu posso explicar, senhor? Saunas e banheiras aquecidas não estão no regulamento. Não, senhor. Nem é do seu tamanho. Fora do regulamento, senhor. Eu quero essa banheira e essa sauna fora da minha base. Você ouviu alto e claro? Senhor, sim, senhor. Alto e claro imediatamente, senhor. Você vai para a solitária. Entendeu, seu soldadinho de chumbo? Senhor, o soldadinho de chumbo compreende, senhor. Trapaceando o trapaceiro do bilhar. Mas que legal aí! Novo bilhar na vizinhança. E eu não jogo há um tempão. Ô, pouca sombra. Rapidinho aí, temos um novo cliente para enganar, viu, filha? Ai, ai, ai. Ô, meu camarada, jogue um pouquinho grátis. O que acha por conta da casa, filho? Eu acho que vai ser um jogo dos bons, hein? Nossa! Ih, eu nem me lembrava que eu jogava bem aí. Confessa aí, por acaso você não tá aqui para o grande torneio de hoje, está, hein, filho? Torneio, é? Bom, quem conseguir vencer o campeão, que aqui sou eu, é claro, ganha passe livre permanente para o bilhar empório de Zé Curubu. E grátis é minha palavra preferida. Olha a parada, hein? Aí, não tem parada, parceiro. É só pagar uma pequena taxinha de inscrição de 25, 60, 75, $79 e você pode participar. Mas essa é toda
eu tenho! Mas a boa notícia é que se você ganhar, você vai ter entrada permanente grátis no bilhar aqui do papai, moro? A parada é, o primeiro que encaçapar 100 bolas ganha. Tá bom, mas eu começo. Ih, aquela bola não devia ter feito aquilo. Aí, minha vez. Ia lá, o cometa Halley. Aquele é um globo espelhado. O quê? Eu encaçapei todas e é a sua vez novamente, viu? Não é divertido, filho? Não! Tem alguma coisa acontecendo aqui. Me larga, rapaz. Eu quero descobrir o que tá vendo. O cara pirou na batatinha. Ei, que é isso assim? Quem apagou a luz? Quem tá vendo? Droga, essa eu não vi. Então, é a sua vez novamente. É na hora da reação. Vamos lá, vamos ver se eu reajo. Vamos lá, vamos ver. Espera aí, ô. Esse negócio não é um quadro, não. E essa espelunca aqui tá preparada pra me enganar. Quero meu dinheiro de volta. Que isso, cidadão emérito? É um equipamento de segurança. Eu não ultrapassei não, moleque. Além disso, como eu lhe disse antes, você precisa vencer pra ter o seu dinheiro de volta. Aqui, chefe, seu taco predileto. Limpei, ilustrei, afinal, muito bem. Tchauzinho. A jogada mais difícil e a que eu gosto mais. Para provar que eu não tô trapaceando, eu vou cantar as minhas jogadas antes de jogar. Todas as bolas na caçapa do canto, quicando na lâmpada. Aí outra caçapa e um monte de pontos pra mim. Eu vou dar um jeito nesse urubu safado. Eu sei exatamente como eu vou fazer isso. E o Karen? Ih, foi mal. Quicando na máquina de música, passando pelo mouse e depois pra dentro da caixa de correio. Que é isso? Isso aí não está no regulamento, chefinho. O fator probleminha é que aquele pica-pau roubou meu taco. Quicando no táxi, passando pela placa de pare, desviando na tampa do bueiro para dentro do vaso de flores. Você não vai conseguir, mesmo com seu taco trapaceiro. Ai! Então faça com que aconteça, ô pouca sombra. Ai! Ah, garoto! Pelo fio do telefone, É? a escada e o cesto de lixo. A mesa, o relógio e... A pia que fica no fim do corredor, 2 andares de escada acima? E dentro da pia. Eu tenho que procurar um novo trabalho. Esse jogo tem meu nome escrito nele, ô pica-pau. Essa cela de prisão também. Aí, tô em cana? Não! Ô, seu polícia, esse homem tem um bilhar desonesto. Obrigado. Nós estávamos tentando pegar Zeca Urubu Mãozagens há muito tempo.
Você vai receber uma boa Deixa eu recompensa. sair! O Pica-Pau me enganou! Ele roubou meu taco! Como é que um sujeito pode ganhar um jogo sem o seu taco predileto? Eu quero saber como! Eu não posso ficar aqui, não! Eu tenho problema! Eu acho que eu vou comemorar jogando mais, né? Vou jogar golfe, xadrez, dama, qualquer coisa, menos bilhar, né?